Você em primeiro lugar. Pesão. Treze tui. Da vida pública. Veja como o presidente, sem nenhuma vergonha, com todo o respeito ao presidente da República, expressa a sua natureza patrimonialista. Porque o filho, né? Olá, esse é um receiver da Gradiente modelo DS20. Estou fazendo um teste básico aqui de funcionamento. Aqui tem o loudness, né? Chave de mono e estéreo. Tem essa tampinha aqui nos controles, né? Ele tem entrada para tape deck, tem uma entrada de auxiliar aqui, caso CD, né, eu estou usando aqui, tem entrada de toca vinil. 89,7 da Nova Brasil. Ouvimos também. Está completamente restaurado, eu vou disponibilizar para venda no Mercado Livre. Tem Gilberto Gil e os Paralamas. Tá ok, tem especificações de potência. E outras especificações no anúncio do Mercado Livre e mais fotos detalhadas. Ok, é isso aí. Obrigado.